Antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e clicar no sininho ao lado para receber todas as notificações de vídeos novos, assim como estou mostrando. Dessa forma, você receberá todas as novidades de receitas caseiras aqui do canal. Você começou a notar o aparecimento de algumas verrugas na sua pele conforme envelhecemos. Realmente podemos desenvolver verrugas em parte do corpo. Isso não significa que haja algum problema com a sua saúde, mas dependendo do local onde as verrugas aparecem, pode ser um incômodo estético. Em muitos casos, o aparecimento das verrugas se dá pela nossa genética, através de um acúmulo maior de melanina naquela parte do corpo. Entretanto, a excessiva exposição ao sol e as alterações hormonais que sofremos ao longo da vida também podem ajudar no desenvolvimento das verrugas. As verrugas geralmente têm a cor castanha, preta ou decor da sua pele. Nesse caso, a causa é genética em combinação com os fatores externos como o sol. Caso a verruga seja de outra cor, Procure um dermatologista, pois ela pode ser um sintoma para uma doença mais grave. Devido ao incômodo estético que as verrugas causam, as técnicas para removê-las são muito procuradas. Isso acaba encarecendo o preço dos procedimentos para se retirar verrugas. Entretanto, é possível tirar verruga de uma forma natural, mesmo que leve mais tempo, diferente das técnicas de remoção de verruga disponíveis. Essa receita natural não oferece nenhuma dor no local e não há nenhum de efeito colateral. Basta usar o vinagre de maçã. Por ser uma grande fonte de ácido, o vinagre de maçã destrói as células que se acumulam na verruga e vai deteriorando até que ela seque por completo. Aplique o vinagre de maçã na verruga três vezes por dia, todos os dias. Com o tempo, suas verrugas irão clarear e, finalmente, Cair. Viu como tirar verruga pode ser simples? Teste essa dica e depois conte o que você achou nos comentários. E aí, gostou da dica? Então se inscreva no canal e não esqueça de curtir, comentar e compartilhar este vídeo, pois você estará me ajudando muito. Muito obrigada, fica com Deus e até o próximo vídeo.